Estruturas imponentes, históricas e que mantêm o clima bucólico. Igrejas que representam a fé. As edificações centenárias ou de décadas demonstram roteiros de peregrinos. O que antes era apenas local de oração e realização de cultos e missas se tornou ponto de referência para um turismo promissor. Santa Catarina é um dos destinos mais importantes para o setor. É aqui que a primeira santa do Brasil viveu. Santa Paulina realizou os feitos em Nova Trento, na Grande Florianópolis. Foi na cidade que as irmãzinhas Imaculada Conceição construíram o maior empreendimento: o Santuário de Santa Paulina. O local recebe anualmente cerca de um milhão de visitas. A, a Santa Paulina nunca mais sairá daqui. A Nossa Senhora do Bom Socorro nunca mais sairá daqui. É um município que tem dois santuários. É uma coisa rara, uma coisa rara isso, né? Fora todos os outros santuários que nós temos em Santa Catarina. A economia de Nova Trento mudou e está voltada para o turismo religioso. São lojas de artigos referentes à fé. Os restaurantes têm grande movimento todos os dias. Pequenas produções de vinho também ganharam força. Uma via de mão dupla que ainda exige compreensão. E participação mais efetiva do Estado. Falta apoio ainda para que o setor desponte ainda mais. Os gestores precisam ter esse entendimento, essa visão daquilo que traz como é, resultado positivo é, qualquer segmento turístico, e de forma especial o turismo religioso, que é o que a gente está conversando. A importância do turismo religioso pode ser percebida na economia brasileira. Representa cerca de 3% de tudo que se movimenta em turismo no Brasil. De acordo com o governo federal, somente em 2017 foram cerca de 15 bilhões de reais movimentados pela fé brasileira. E aqui em Santa Catarina, o parlamento catarinense, atento à importância dessas demandas, percebeu que projetos importantes deveriam ser deliberados. E desde 2010, diversas matérias já passaram pelo plenário. O Santuário de Santa Paulina ganhou por força de lei uma rota turística que abrange diversas cidades da região, inclui Litoral Norte e Grande Florianópolis. A proposta se tornou realidade em 2018. O autor da matéria, deputado Milton Olos, apresentou uma nova proposta recentemente que tramita no Parlamento Catarinense. Agora, uma que reconhece o Santuário do Louvor em homenagem a Nossa Senhora de Lourdes em Tuporanga, no Alto Vale do Itajaí. A valorização. Dessas rotas turísticas, de todas as oportunidades que nós temos para dar mais notoriedade ainda a Santa Catarina, que é um estado receptivo de turismo, não só o turismo de verão, o turismo de inverno, né, com, com a cidade mais fria do Brasil, a região mais fria do Brasil, mas também o turismo religioso, que nós devemos cada vez fortalecer mais. E que bom é que essas coisas acontecem em Santa Catarina. O turismo religioso de Ituporanga, no Alto Vale do Itajaí, também se destaca. A cidade recebia cerca de 10 mil pessoas. E, uma vez ao ano, peregrinos de diversos municípios se uniam em caminhada até a gruta onde era celebrada uma missa, sempre no período de Páscoa. A tendência é que o volume de visitantes cresça ainda mais com a implantação do complexo de turismo religioso. O empresário Silvio Prim, devoto de Nossa Senhora de Lourdes, decidiu investir na construção da imagem da Santa com 40 metros de altura. O local conta com uma escadaria com cerca de mil degraus. Também tem a cruz prevista, que alcançará 50 metros de altura, e um rosário gigante. A intenção é fomentar o turismo religioso no Alto Vale e elevar o nome de Tuporanga no roteiro da Fé Nacional. Além de tudo isso, alavancar a economia da região. Eu acredito que todos ganham. Santa Catarina ganha, o Alto Vale ganha e Tuporanga ganha, porque as pessoas é, vão vir para Ituporanga, vão passar por Rio do Sul, vão passar por Aurora, Alfredo Wagner e outros municípios E as pessoas passando elas param, gastam imposto de gasolina, gastam nas lanchonetes, restaurante, compram tudo quanto é coisas que gostam e vejam Eu acredito nisso Além das propostas de OBUS, o deputado Ivan Nats apresentou um projeto de lei que institui a Rota do Vale Sagrado, que reconhece ações de religiosos em defesa dos que sofrem pela desigualdade financeira e social. A proposta abrange a região do Vale do Rio Tijucas. A aprovação dessa lei de mini sancionada pelo governador do estado, que cria o Vale do Sagrado Catarinense, é uma grande oportunidade de produzir turismo religioso e produzir turismo com qualidade. Já elei em Santa Catarina o reconhecimento dos santuários Nossa Senhora de Aparecida, em 13 de Maio, Nossa Senhora de Fátima, em Siderópolis, Diocesano Bem-Aventurado Albertina Berkenbrock, de Imaruí, Sagrado Coração Misericordioso de Jesus, em Issara, Nossa Senhora Aparecida, de Campos Novos. Foi instituída também a rota turística Caminhos da Beata Albertina. Nova Veneza, no sul do estado, comemora no dia 26 de Maio o dia de Nossa Senhora do Caravaggio. Matéria que também passou pelo parlamento catarinense. Não importa quais recantos do estado, o fato é que o turismo religioso é uma grande fonte de renda, riqueza e geração de emprego. Por esses fatores de interesse público é que os parlamentares estaduais têm deliberado sobre tantos projetos afins. Um passo para tornar Santa Catarina um dos maiores roteiros religiosos de todo o Brasil.